o que que é uma pessoa católica? Alguém que diz, eu sou católico, ele acredita em quem? O que que faz um católico ser católico? Aquilo que o Concílio de Nicéia e Constantinopla definiu como verdades imutáveis ou dogmas para a nossa fé. O que é? Então, crer em Deus, que Deus é todo-poderoso, que é um espírito perfeitíssimo, que cria o céu e a terra. Isso é uma verdade. Não muda, o católico crê nisso. Crer que Jesus é gerado, não criado, porque Jesus não é criatura, e foi, se encarnou no nosso meio. Isso é uma verdade. E é uma verdade que, dogmática que nós acreditamos. Crer que ele foi concebido na Virgem Maria, ou seja, uma mulher que foi preservada desde o princípio para que pudesse ser o lugar onde o Filho de Deus pudesse nascer. Isso é uma verdade, né? Imutável. Crer que que ele morreu e, quando ele morreu, ele apagou os nossos pecados, nos resgatou e tirou o nosso pecado. Crer que ele ressuscitou e ressuscitou para nos salvar. Crer que a igreja, que o Espírito Santo é enviado pelo Pai e pelo Filho. Crer que na ressurreição da nossa carne, não uma carne como essa, mas o nosso corpo, será ressuscitado. Crer na ressurreição e na vida que segue depois dessa morte. Crer nas verdades, em algumas verdades, como a igreja, ela é uma única igreja, ela é santa e ela é para todo mundo, universal, né, chamada católica. Essas são verdades que nós cremos e é isso que nos faz ser católicos.